Olha que dica fácil e rápida com a tinta spray da Tech Bond. Com apenas uma demão, a pintura já ficou incrível e em poucos minutos já estava pronta para ser utilizada. Eu gostei tanto que fiz em outros calçados também. Compartilhe essa ideia com as suas amigas, deixa aí o seu like, o seu comentário. Em breve vou trazer mais ideias.